Fala aí pessoal, beleza? Eu sou o Fizz, já muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal e dessa vez eu trago para vocês o nosso sexto episódio do modo carreira no FIFA 16 com o Wolverhampton rumo à elite do futebol inglês, galera. E antes de começar o vídeo, eu queria mandar um abraço aí pro meu amigo Wesley Giovanni, que eu pedi um salve aí no último vídeo, tá aí dado o salve. Muito obrigado aí por você acompanhar o canal. Vamos conferir aqui a nossa colocação na AFL Championship, estamos na nona colocação. O único time invicto do campeonato, que orgulho, mas também é o time com 6 empates, meu Deus do céu, 6 empates, uma vitória apenas, com 9 pontos, é muito pouco. E um detalhe importante aqui desse vídeo é avisar que acabou o período de transferências. Infelizmente eu não consegui contratar o que o pessoal pediu aí, peço desculpas aí a galera que pediu as contratações, eu não consegui trazer. Então vamos lá, o Wolverhampton encarou aqui nessa primeira rodada do vídeo com o Charlton fora de casa e vamos ver como que foi a performance do nosso time e mais uma vez jogando fora de casa. E assim como no último jogo, o Wolverhampton veio a campo apenas com um atacante, com o Dicla na frente, sendo apoiado pelo Andrezinho, Gabriel Jesus e Afobe. O Wolverhampton veio para ataque no comecinho do jogo, grande jogada ali do Dicla, grande passo, Afobe veio com criando uma grande oportunidade, chutou, o zagueirão travou no momento certo. E aí o Wolverhampton não desistia, a marcação era forte, viu? O Henry tomou a bola, a Fobê tomou, tocou pro Andrezinho, que aí, olha, o Dico saiu na cara do gol e abriu o placar pro Wolves. 1-0 o Wolverhampton. Aos 6 minutos de jogo, Dico, camisa número 9. Tá aí a torcida do Wolverhampton comemorando o primeiro gol longe de casa. Aí não tem jeito, o Dico ali é matador, tocou a bola, ralou ali o pé da trave. E a resposta do Charlton foi imediata, os caras vieram tomando aí, trocando passos ali, a batida forte do Jackson, passou mas muito perto do gol do Ikemi, o Ikemi só ficou olhando, torcendo para a bola para fora, porque não tinha o que fazer numa pancada dessa. E aí vem mais uma vez o Charlton para cima do Wolverhampton, Mosquera tabelando ali com o Cash. A bola voltou para o Cash mais uma vez, bateu e o House travou na primeira, depois foi a vez o Emerson salvar o Wolverhampton, tomar o gol de empate. Os caras não desistiram, começaram a meter uma pressão para cima da nossa defesa. E aí mais uma vez o Jackson bateu e travou de novo o House, livrando o time do Wolverhampton de tomar o gol de empate mais uma vez. E os caras insistiram, martelaram, martelaram até que não teve jeito, né? A jogada foi pela direita, a triangulação ali do Jackson, e aí sobrou pro Cash, que bateu forte no ângulo do Ikemi, sem chance pro nosso goleiro, vacilo da nossa zaga ali do Emerson, deu bote totalmente em falso, o Cash agradeceu e mandou a bola pra rede. Tá aí, confira ali ó, como o Emerson passou batido na marcação, e aí não teve jeito, e perna direita no fundo da rede, Gabriel Jesus, mais uma vez correndo pela direita ali, encarou a marcação do Cash, tocou mais para trás e Orfa na habilidade, deixou o zagueiro falando sozinho e bateu, mas aí foi no centro do gol, facilitou pro goleiro Henderson. Os caras pressionando ali, o Vitor Kelly, abertura pro Solly, fez uma boa jogada para cima do Emerson, aí vai vir bola na área, o cruzamento alto, a confusão, Gabriel Jesus afasta de qualquer maneira, aí olha que jogada bonita, hein? Repara no chute do Makionek ali, se eu não me engano o nome da figura, bateu colocado, bateu muito bem na bola, a bola passou muito perto, quase quase o Wolverhampton tomou o gol da virada no finalzinho do jogo. E aí o Wolverhampton tentou, lutou até o finalzinho do jogo, jogada de Dico, tocou pro Gabriel, e aí o Lefone tentou fazer a jogada, mas não dava tempo mais para nada, o juiz apitou, o final da partida é mais um empate do Wolverhampton na competição, é o sétimo empate, meu Deus do céu, que time é esse que só empata? E aqui galera, eu fiz um treino, simulei um treino aqui,
com alguns jogadores. Se você quiser que eu coloque os treinos no próximo vídeo, não esqueça de deixar no comentário. Coloquei o Lefone, o Palmer Brown, o Ikemio, o Yorfa e o outro ali que eu não lembro quem foi, o Andrezinho. Aí galera, ó, aí, o cargo de seleção, a Venezuela e a Bolívia estão de olho no nosso trabalho e estão praticamente convidados aí a dirigir um desses países, mas eu não sei ainda se vou aceitar, quero que você deixe nos comentários também. Próxima partida foi contra o Derby County, mais uma vez, dessa vez jogando dentro de casa, e vamos ver como foi a nossa participação no jogo. Dia de bastante sol, tarde ensolarada no estádio Villain. E o Wolverhampton, estamos aí ó, na 13ª colocação depois desse mais um empate, né? 7 empates, uma vitória apenas, o Wolverhampton na 3ª colocação. Voltamos a campo com um atacante apenas, a Fobe, Andrezinho e Jesus ali atrás. E vamos ver como foi dessa vez a nossa performance. Os caras já vieram para cima ali, o House tomou um carrinho forte, o Juiz só ficou na falta, não deu nem cartão. Olha o Trome, veio carregando pela direita, tocou pro Wens. Olha a jogada bonita ali, bateu e quem me mandou para esse canteiro? Aí vem a resposta do Wolverhampton. A jogada aberta ali pro Dico. O Dico tá na dele, puxou pra perna direita, tentou o toque pro Andrezinho que bateu, mas bateu no centro do gol, o goleiro segurou firme. E tá aí o anúncio do nosso próximo compromisso contra o Blackburn fora de casa. Temos que ganhar esse jogo, pessoal, pelo amor de Deus. O Wolverhampton tentava de qualquer maneira aí a jogada de Remy com a Fobê. A Fobê habilidoso, protegeu ali, tentou abrir o espaço, mas o zagueirão ali travou na hora do chute. E os caras vieram para cima, triangulação, e Kim fazendo uma grande defesa, salvando o time do Wolverhampton, mas aí a defesa saiu jogando errado, uma pressão danada do time do Derby County. Mais uma vez o Hauser travando, o Hauser trava todas as jogadas ali. O Bench fez a grande finta e sofreu a falta, e veio falta perigosa para cima do Wolverhampton. Na cobrança ali, a jogada ensaiada, batida e passou muito perto da trave direita do goleiro Ikemi. O Colasso bateu forte ali, olha que lance, passou perto, hein? Wolverhampton não sei, já no segundo tempo, Wolverhampton veio para cima com a grande jogada de Dico, bateu e travou o zagueirão, ele afastou de qualquer maneira. Derby County veio para cima aos 65 minutos. Olha a jogada, na jogada individual, fez a fila ali, bateu e Kim de mão trocada mandou para escanteio. E a vez do Wolverhampton, dessa vez com o Andrezinho, tabelou ali com o Harry, que chutou, travou mais uma vez com o Buxton e a bola foi para escanteio. Dessa vez o Gabriel Jesus pela direita, tabela com o Lefondre, fez o toque errado ali e aí o Dico fez falta, falta aí, vai sair cartão amarelo. E rendeu o cartãozinho amarelo para o Dico. Já no finalzinho do jogo, nos aproximando de mais um empate sem gols aqui na FA Championship. E aí tinha mais, o Russell recebeu a falta ali, o cruzamento, invadiu a área, tinha tudo para fazer o gol e Kemi mandou para escanteio mais uma vez. Sam e Kemi salvando mais uma vez o Wolverhampton da derrota. No finalzinho do jogo ainda tinha um escanteio para o Derby County, cruzou ali, subiu e Kane segurou firme e já aí já não havia mais tempo para nada. O Wolverhampton empata mais um jogo, o seu 8º empate e apenas uma derrota em 9 rodadas, meu Deus do céu. E tá aí mais um convite da seleção canadense para a gente dirigir. Eu vou botar para esperar aí, eu quero saber o que vocês acham. Tem também a Finlândia foi atrás da gente e eu queria saber se vocês acham que eu devo aceitar ou não, beleza? E tinha mais um jogo nesse vídeo aqui, dessa vez contra o Blackburn. E vamos lá ver o que aconteceu, se o Wolverhampton conseguiu exorcizar o fantasma dos empates aqui no modo carreira do FIFA 16. Tá aí mais uma vez, dessa vez com dois atacantes, viemos aí com o Lefondre, com o Dico e o Andrezinho de meia ali. E o Blackburn já veio pra cima do Wolverhampton logo no começo do jogo e Kemi se jogou ali nos pés dos atacantes. Aí os caras vieram, olha que batido, e Kemi mais uma vez salvou o time do Wolverhampton. E tinha mais Blackburn, grande jogada, tabelou ali. Nossa senhora, e Kemi salvando demais o Wolverhampton. Aí vem pela primeira vez Lefondre, vem trazendo o time do Wolverhampton.
tentou a jogada e sofreu a falta. Isso aí, o juiz parou. Falta perigosa para o time do Wolverhampton à direita aos 16 minutos de jogo. Quem pegou a bola foi o Harry, camisa número 7. Ajeitou ali e veio a cobrança, mas a bola acabou subindo demais. E é tiro de meta para o Blackburn. O Dico jogou ali com o Goldborn. Aí sim teve uma grande oportunidade. Bateu o desvio, mais uma vez foi escanteio. Grande oportunidade desperdiçada pelo Dico. Olha lá como bateu consciente, ouviu o desvio e foi para escanteio. Tinha mais Wolverhampton, o Andrezinho tocou ali pro Dico, puxou de perna esquerda, bateu forte, mas a bola foi para fora. Olha a batida ali, batida seca, mas a bola acabou saindo um pouquinho demais. E tinha mais Blackburn atacando ali com o Marshall do Marshall Classics. Não, não é o Marshall Classics. Olha a bola cruzada na área, o Goldborn afastou. E aí tentou ali um cabeceio meio sem jeito, a bola foi para fora. Aí veio a resposta com o Andrezinho, lançamento pro Dico. Aí na velocidade, galera, não tem jeito. Dico, mais uma vez, camisa número 9, abrindo o placar pro Wolverhampton. 1-0 aos 45 minutos do primeiro tempo. Grande contra-ataque puxado pelo Andrezinho e pelo Dico. Na velocidade ele faz a diferença. É a nossa grande arma, sem dúvida nenhuma, aqui nessas primeiras rodadas da FA Championship. Dico, camisa número 9. Olha que velocidade, a zagueira não chega nem perto, pessoal, nem perto. E aí foi, podia ter rolado pro Andrezinho, eu prefiro chutar direito direto pro gol. O que importa foi a bola na rede, 1-0 Wolverhampton. E já no segundo tempo, os caras vieram para cima, cruzamento aí, quem me segurou firme? Agora vai ser uma pressão danada, olha lá, e quem mais uma vez, que defesa. Os caras não desistiam, para cima, pressão para cima do Wolverhampton. Lowe tomou a bola do Iorfa. Olha o Ikemi lá como um gato. É, o Ikemi como um gato salvou a equipe do Wolverhampton mais uma vez. Olha que defesa aí, foi como um gato, como diria o Tadeu Schmidt. Escanteio aos 65 minutos. Ikemi. É, isso aí, como um gato salva mais uma vez. E a pressão não parava ali, olha a batida. Ikemi mais uma vez, como um gato, mandou para o escanteio. Que pressão do Blackburn. Mas olha que defesaça, meu Deus do céu. E Kemi não, São e Kemi realmente vem garantindo o resultado aqui no Wolverhampton fora de casa. 74 minutos, os caras vêm para cima da jogada, que chute bonito, mas a bola foi para fora. Já aos 81 minutos, mais uma vez o ataque. Kemi salvador. Defende, fecha a porta, não deixa a bola entrar de jeito nenhum. Olha a batida e mais uma vez o goleirão Ikemi segurou firme. E tinha mais Blackburn, dessa vez ali pela esquerda. E havia o cruzamento, jogada meio estranha ali. Tocou pro meio, vamos ver quem sobe. Subiu o Rhodes e a bola subiu demais e foi para a linha de fundo. E o Wolverhampton se aproximava de mais uma vitória. Mas os caras não desistiam, vinham para cima. O Lowe, jogada ali pela direita. Aí o juizão aprontou para nós ali e marcou uma falta perigosa demais. Aos 90 minutos, nos acréscimos. Seria mais um empate? Não, não seria justo, mas aí a falta era perigosa demais. Já tava ali o zagueirão apelando ali na linha do gol. Tinha que fazer isso mesmo. Foi a jogada ensaiada, batida e eu me desvio. E escanteio mais uma vez pro terror da torcida do Wolverhampton. É, os 90 minutos, finalzinho de jogo. Lá vem bola na área do Wolverhampton. O cruzamento ali, Kemi mais uma vez segurou o fim. Aí tentou, o goleirão estava dentro da área. Tentamos o contra-ataque ali para matar o jogo, mas não precisava, porque o juiz apitou o final de jogo. E para nosso alívio conseguimos uma vitória. Mais uma vitória, segunda vitória na competição. E no final de mais três rodadas, permanecemos invictos, porém com 8 empates e somente 2 vitórias. Galera, no próximo vídeo eu vou tentar trazer a minha narração gravada ao mesmo tempo que a gameplay. Eu acho que vai ficar melhor, beleza? Mas deixa nos comentários aí o que você tá achando.
Então é isso aí, eu fico por aqui, agradeço demais a atenção de todos vocês e a gente se vê no próximo episódio. Valeu, pessoal, um grande abraço!